Oi, preciosas! Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês o meu presente do Dia das Mães. E também mostrar como eu estou finalizando o meu cabelo com eles. Mas antes de eu mostrar pra vocês, eu tenho que mostrar por que que eu estava necessitada deste presente aqui do Dia das Mães. Vou mostrar pra vocês o meu secador antigo e a minha chapinha antiga. Eu tava utilizando, gente, esse secador. Ele é ruim? Não. Ele é maravilhoso. Gente, nem sei mais qual é a marca dele. Não sei se é da Bretanha. Olha, ele tá tão desgastado, olha, que até essa parte dele aqui se foi. Essa tampa aqui dele tá isolada aqui com a fita, pra você ver. E ele tem hora que ele tá dando aquela falhada, sabe? Aquela engasgada. Mas, gente, são mais de 10 anos que eu tenho esse secador. Mais de 10 anos. Ele já se pagou. Coitado, tá querendo se aposentar. E ele é muito bom. Ele tem esse reguladorzinho aqui, vapor frio. Ele foi muito útil pra minha vida. Ainda não me desfiz dele não, tá? E ele é bem pesado. Vamos agora pra minha chapinha. A minha chapinha tem 20 metros de cabo. Muito boa. Gosto bastante dela por isso. Também. A bichinha tá tão desgastada, olha, gente. Mais de 10 anos também que eu tenho essa chapinha. Quem me deu ela foi meu... Na época era meu namorado. Olha, gente. Ela é muito boa. Qual é o problema dessa chapinha? Que ela foi fabricada há muito tempos atrás. Deixa eu ver qual é a marca dela. Infrared. Infrared, eu acho que é a marca dela. Tá pagando também. Ela foi fabricada há muito tempos atrás, né? Há muitos anos atrás. E naquela época não tinham o costume de colocar regulador de temperatura. Então, minha filha, ela vai esquentando, vai esquentando, vai esquentando, vai esquentando e só ela na causa. Mentira, só uma reconstrução na causa. Ela vai esquentando e aí, como vocês podem observar, ela não tá triscando mais uma chapa na outra, sabe? Ela tá um pouco empenada de algumas quedas que eu já dei nela. Muito boa essa chapinha também. Quando a gente vai conhecendo, né, trabalhando o nosso cabelo, vai analisando, conforme vai passando o tempo e a gente vai vendo as tecnologias, a gente vê que as coisinhas vão atualizando, né? Então, ela tem essa situação quadrada. Eu tava há tempos querendo uma redonda, que era para auxiliar de fazer o babyliss, né? Fazer melhor, deslizar melhor. E essa minha aqui, ela dava ela fazia, né, as ondas, só que ficavam um pouco feias. Eu não tinha muita habilidade de fazer com ela. Mas eu fazia, mesmo assim. Gente, essa chapinha me ajudou tanto por tantos anos. Eu cuidava do meu cabelo com ela. Então, ela já não tá mais esquentando mais como deveria. Ela esquenta e ela para. Então, eu tava choramingando pela casa, né? Minha chapinha não presta mais. E aí, eu ganhei, né? Esse babado agora que eu vou mostrar pra vocês. Então, esses aqui estão aposentados. Agora eu vou mostrar os meus presentes na íntegra aqui pra vocês. Já tirei da caixa pra mostrar aqui pra vocês o meu secador da Mondial, da linha Golden Rose. Acho que é assim que fala. Gente, a cor desse secador é maravilhosa. Gostei muito. Aqui ele vem com regulador de velocidade. Zoom, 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 zoom. Tem 3, tá? E aqui embaixo ele vem, né, com de temperatura e vem também, né, com o jato frio, né? Muito bom. Tampa super legal de tirar, não, né, não é muito chato de tirar. Cabo bem grosso. Ele vem com, já engatei aqui o cabo, gente, depois eu desengato. Ele vem com essa ponta aqui grossinha. Na minha tomada é padrão, né? A minha tomada, ela é padrão e o plug dele não entra nas minhas tomadas. Então, eu utilizo esse adaptador, que eu utilizava no meu antigo também, né? Que ele também não entrava nas minhas tomadas. E eu tô utilizando esse plug. Tá até acabado, coitado, mas tem me servido bastante. Encaixou, minha filha vai-se embora. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês aí como eu finalizei ele, tá? O meu cabelo aqui
deste jeitinho aqui, com essa dupla maravilhosa. Secador maravilhoso, gostei bastante. Ele é leve, mas apesar dele ser leve, ele não deixa nada a desejar, né? Eu, comparando com o meu antigo, senti muita diferença, porque o antigo ele é muito pesado. Então, para você que não tem costume, indico tecnologias atuais, né? Que são mais leves, que dá para você fazer a sua escova sem ter um problema no braço. E é maravilhoso, gente. Maravilhoso, gostei muito. Não é muito zoadento. Tem o som normal de um secador. Né? Aquela coisa. Som normal. Normal. Gostei bastante. Leve, não pesa muito. Dá pra você finalizar tranquilamente. Potência muito boa também. Eu utilizo na média, né? Não utilizo no máximo. Raramente eu utilizo no máximo, só se meu cabelo estiver muito encharcado. Mas é raro. E eu gostei bastante. Além dele ter a estética muito bonita. Agora eu vou mostrar pra vocês a minha chapinha. Gente, essa chapinha, tava namorando ela há muito tempo. Por conta que eu vi uma resenha dela e a moça fazia ondas no cabelo. Cara, ele tá finalizado com ela, tá? Cara, eu amei. Porque quem usou a quadradinha, que foi o meu caso, cara, isso aqui é outra vida. É outra experiência. Desliza muito melhor, deixa a onda muito mais bonita. Estilo Babyliss, você não tem condições de adquirir um Babyliss, compra a chapinha. Essa aqui, maravilhosa, que dá pra você chapar, tem duas funções, chapa e modela. Gente, isso aqui é vida, praticidade. E eu tô muito chique, porque eu não tinha uma chapinha com regulador de temperatura, agora eu tenho. E ela é bem prática de utilizar, aqui é o botão de ligar e desligar. Quando ela liga, aqui em cima, nesse painel bem chique dela, fica piscando. Tchuc, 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 um LEDzinho bem bonito. Tchuc, tchuc. Nada a ver, não fica fazendo zoada não, tá, gente? Olha que bonita ela, o design dela. Ó, o cabo super flexível pra girar. Parece um Babyliss. Se deixar assim, né? Me jura que é um Babyliss. Aí o regulador de temperatura, essa parte bem aqui. Vou mostrar pra vocês aqui mais pertinho. Aqui, ó. Vai do 180 ao 220. Uma chapinha muito boa aí pra você usar na modalidade home care. Acho que é assim que se fala. Utilizar em casa, né? Em serviços assim de casa, pra você fazer uma chapinha, uma prancha aí no meio da semana, 2 vezes, 3 vezes. Não é uma chapinha indicada pra você fazer progressiva, pra você fazer alisamentos, tá bom, gente? Ela é uma chapinha na modalidade de home care. Não é muito indicada porque ela não tem altas temperaturas, né? Então, ela vai até 220. Muito boa. Por que que é interessante você ter uma chapinha com regulador de temperatura? Para você não fritar o seu cabelo aí desnecessariamente. É claro que você vai utilizar protetor térmico, né? Óbvio. Mas o máximo que você puder evitar de calor excessivo é interessante. Então, para utilizar fazendo ondas, eu utilizo no 180. 180, 140, varia. Então, ela é bem interessante para você aí. Gente, amei meu presente. Finalizei o meu cabelo com ela e eu amei. Amei mesmo. Tava acostumada com a chapinha do Velho Testamento. Eu fiz com essa, fiquei assim. É só Brasil. E aí, a minha outra tava desligando e eu ganhei essa duplinha maravilhosa. E eu amei esse presente. Porque é um presente último aí pra você dar pra sua mamãe. E eu ganhei, né, do esposo. Que meu bebê, meu filho é um bebê ainda. E é o esposo que me presenteou com essa dupla maravilhosa da Mondial. Gente, Mondial é Mondial, né? Você é doida, Mondial podia me patrocinar, mas não tá me patrocinando não, tá? Mas é uma marca muito legal. E essa chapinha super atendeu a minha necessidade. E eu amei! Vou deixar o vídeo pra vocês eu finalizando meu cabelo com essa dupla maravilhosa. E antes de iniciar o processo de secar,
eu deixo o cabelo secar aí o máximo possível naturalmente. Deixo ele aí, se eu tiver com tempo, deixar aí secando ao ar livre, sem fonte de calor. E depois eu só venho desmanchando as ondas e tirando o resto da umidade. E aí, não separo muito o cabelo, sabe? Eu vou separando grotescamente com a piranha. Venho separando e já venho secando para tirar o resto da umidade. Eu gosto de tirar bem para não fritar o cabelo depois. Lembrando, antes de você passar qualquer fonte de calor aí no seu cabelo, certifique que seu cabelo está com protetor térmico e que o protetor térmico está protegendo aí seu cabelo, tá? E agora eu vou repartir o cabelo pra gente poder ir para processo de finalizar. Eu gosto de deixar ele com onda, porque se eu deixar ele retinho, ele fica assim. E eu não gosto muito. Então, o que nós vamos fazer? Sequei, agora eu venho vir só modelando. Eu pego um piranhão, já deixo aqui na roupa. E prendo a parte de cima. E trago a parte de trás pra frente. Aí pego uma mecha. Eu gosto de finalizar pra dentro. Pra fora eu não gosto muito, porque dá aparência, pelo menos no meu, aparência de espigado, né? Então eu gosto de finalizar pra dentro. Sempre fazendo pra dentro. Ó. Lembrando o protetor térmico, tá? Já passei o protetor térmico bastante. E aí eu venho fazendo as ondas. Pra dentro. Eu gosto de fazer pra dentro, tá? Sempre nesse movimento pra dentro. Não deixo muito tempo, já venho deslizando, tá? Que é pra ele ficar... Ó a diferença dessas pontas pra essa. Olha. Agora eu vou fazer o outro lado. Mesmo processo. Pra dentro. Deixa eu mudar aqui o cabo. Aqui. Tô olhando aí pra ali, porque é ali que tá o espelho. Pra dentro, tá? Não fico muito tempo... Não ficou bom. Eu não fico muito tempo com o cabelo dentro da chapinha, tá? E fica assim... Não, já tá liso. É só pra dar uma modelada. Às vezes eu pego bem fininha, às vezes eu pego mais grossa, mas eu gosto de mais grossas as mechas. Pra ficar um cacho mais grossinho. Eu jogo pra trás, pra não ir misturando com o que tá assim, tá? Sem modelar. Bem fofucho que fica. Olha os cachinhos na ponta. Bem bonitinho. Agora eu vou pra próxima etapa, que é pro topo do cabelo. Vou dividir agora aqui a parte da frente. Deixo guardadinha aqui. Eu gosto de utilizar o piranhão. Ah, não mistura, não fora. Olha a diferença dos que não estão finalizados, que eu sei tão. Eu gosto de utilizar o piranhão porque ele segura e não marca muito, né? Vem o mesmo processo. Para dentro. Gente, cabelo alisado, por mais que você cuide das pontinhas dele, ele sempre vai ter um aspecto assim, ainda mais o meu, que tem alisamento e tem coloração, vai ter esse aspecto assim. Aí eu gosto de dar uma minimizada, pra dar uma naturalidade também, né? No cabelo. Pra dar uma naturalidade também, eu gosto de fazer essa finalização. Pra finalizar, eu só divido em 3 partes. Foi a primeira, né, que é a parte de baixo, e agora eu tô fazendo a parte do meio. Ó, o mesmo processo, tá? Pra dentro, olha. É sério, né, que ele foi pra dentro. Vamos lá pro outro lado. Os que eu já fiz, eu jogo pra trás. Os que eu não fiz, eu deixo aqui na frente, tá? Eu dou uma conferida pra ver se não tem alguma ponta espigada lá atrás também. Aqui na frente, eu gosto de dar uma passada, que às vezes fica os bonitos querendo se aparecer, né? Eu gosto de dar uma pegada da raiz, mas o restante só nas pontas, tá? Olha, naturalidade. Olha como já tá ficando. Agora vamos pra parte de cima. Vamos fazer a parte da frente, gente, agora. A parte da frente eu gosto de dar uma pegada aqui na raiz, que ela fica sempre um pouquinho inchada aqui na frente. Eu venho e faço isso. Mas ainda não tô finalizando, sabe? Só tô tirando um pouco do inchado da raiz. Venho aqui.
Olha. Agora eu vou finalizar. Puxa a franja pra frente, pedaço da franja, essa parte de trás eu vou finalizar. Pra dentro também, ó. Parece que foi isso. Pra dentro também. Essa parte de trás tem isso aí. Pra dentro pra frente. Pra dentro também. Agora a franja. Eu gosto que ela fique jogada pra esse lado de cá. Só que eu não uso só pra esse lado de cá, então eu uso ela pros dois lados, tá? Então eu finalizo ela pra esse lado de cá, mas depois eu dou pro outro lado mesmo. Pra dentro. Pra dentro. Pra dentro, meu filho. Pronto, finalizado. Eu não deixo escorrendo. Finalizado. O que é que nós vamos fazer agora? Vamos passar um pouco de óleo. Tô usando esse aqui da Ox Nutri. Muito bom, bem fininho. Então bora lá. Eu gosto de passar nas pontas, sabe? Pra dar aquela recuperada. Pra deixar bem brilhosinha as pontas. Na franja. Na ponta, sabe? Pra dar uma... Aqui na frente também, que é bem ressecado. Olha, gente. Passa o óleo. Pra ficar bem hidratado, bem nutrido, na verdade, né? Pronto. Fica assim o resultado, gente. Ele finalizado. Eu confesso que eu gosto dele finalizado, mas não no momento que eu termino de finalizar. Eu gosto quando ele vai assentando. Porque o meu cabelo é grosso, pesado. E aí ele vai assentando, assentando, assentando. E ele fica com um ar mais natural. Mas fica lindo. Também. Pronto. E esse é o resultado da finalização. Maravilhoso. E aí, você gostou do processo de finalização? Foi prático? Gostou? Gente, olha as ondas do meu cabelo. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha. Cabelo já frio. Não perdeu as ondas. Olha, gente, que maravilhoso. Amei, amei, amei de paixão. O meu secador e a minha chapinha. Meus presentes aí do Dia das Mães. E aí eu quero saber de vocês, meninas. Gostaram? Comenta aí. Se tem alguma coisa que você não gostou, se tem alguma coisa que você faria diferente, comenta aí que eu quero saber, tá bom? E até o próximo vídeo.